Só males são reais, só dor existe, prazeres só o gera a fantasia. Em nada um imaginar o bem consiste, ando mal em cada hora, instante e dia. Se buscamos o que é, o que devia, por natureza ser, não nos assiste. Se fiamos num bem que a mente cria, que outro remédio há aí, se não ser triste? Oh, quem tanto pudera que passasse a vida em sonhos só, e nada vira, mas no que se não vê, labor perdido. Quem fora tão ditoso que ouvidasse, mas nem seu mal com ele então dormira, que sempre o mal pior é ter nascido.